más marina. Yo y tenga que más como. Vamos com o melhor. Arthur Jordan, Arthur Jordan. Ja. Ik kan ze overleven. Deze week begraven. Alleen, de Crimea. Hier is Celsius. Zal wat kosten. Ja, het is juist. Ja, juist. Wie zit er hier? De dokter.
Not really. Estão para cantar. Não se era, mas. Não notei o som da casta. Noto mais. Muito claro, não. Thank you.
agora é boa. Um zombie? Um zombie vermelho? Ah, é. Um zombie? Sim. Sim, sim. Um zombie vermelho? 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 Sim, sim
Thank you.
Na nome do Senhor, amém. Thank you.
Yeah.